Infância, onde eu tive minha infância, ó. Olha aí, ó. Olha, eu cresci. Oi. Ficou bom, vaca não pega não. Pega sim, tava com a preta de pega. Essa dali? Ai, meu irmão. Essa dali só... Vou daí. Papai, que que eu vou? Me leva naquele vou daí, cavalo? Agora nós vamos lá. Eba. Eu conheço essa égua aí. Essa égua é a rainha, ó. Não, eu quero naquela égua. Olha aquela lá no fundo, é um filhote. E eu já estudei também. Pra fazer carinho.